As autoras, só para justificar diante dos senadores que não tiveram oportunidade de ouvir o relato, que trata-se de heróis que, de alguma forma, tiveram um papel destacado na luta pela independência do Brasil na Bahia. Aliás, luta esta que consolidou a ideia da independência do Brasil e que foi o único lugar onde aconteceu uma luta armada para consolidar essa independência. Teve a participação de diversos exércitos, naquele momento assim se organizavam, de Minas Gerais, de Alagoas, de Pernambuco, até mesmo de nacionalistas do Maranhão, que se incorporaram ao exército dos periquitos na Bahia. E Maria Quitéria foi a principal heroína desta batalha política, porque, como mulher, se vestiu de homem para se alistar no exército. É já reconhecida pelo Exército Nacional e, portanto, puxa essa lista dos heróis da independência do Brasil, juntamente com Joana Angélica, uma freira que foi assassinada por não permitir a entrada das tropas portuguesas num dos conventos, no convento da Lapa, na Bahia, Maria Felipe, João das Botas, heróis negros, heróis populares daquela batalha política. É nessa circunstância que a bancada baiana solicita o reconhecimento destes nomes no livro de Heróis da Pátria.